Eu tenho que vencer ele agora. Ele me ensinou, só que agora é valendo, filho. Agora é valendo o cinturão, parceiro. É agora. Vencemos e ganhamos o prêmio, parceiro. Vambora.
atrasar meu recorde, vai cagar no mato, velho. Pô, o bicho atrasou meu recorde, mano. Lendo a carta dos outros, ó. Ela sabe que eu derrubei essa espada. Thank you.
Próximo episódio, beleza, galera?